Pinto Coelho, delegado Eli Grilo, Zé Reis, deputado Gustavo Santana, deputado Coronel Sandro, deputado Leandro Genaro, deputado Marquinhos Lemos e deputado Sávio Souza Cruz. E com a presença aqui no auditório do deputado estadual André Quintão, Noraldino Júnior, Betinho Pinto Coelho. Declaro aberta a primeira reunião especial da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, da terceira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião desta comissão nesta sessão legislativa. Essa reunião se destina a eleger o presidente ou a presidenta e o vice-presidente da comissão. Registra-se a candidatura da deputada Beatriz Cerqueira para presidenta desta comissão e do deputado Betão para vice-presidente desta comissão. A presidência vai dar início ao processo de votação nominal para o cargo de presidenta. Em votação, como vota o deputado Betão? Favorável, presidenta. Obrigada, deputado. Como vota o deputado professor Cleiton, a quem deixo o meu forte abraço? Muito obrigado, deputada. Eu voto sim. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Coronel Sandro? Ele está aqui, já. Como vota o deputado Coronel Sandro? Deputada Beatriz Cerqueira também vota sim à candidatura da deputada Beatriz Cerqueira para a presidência da comissão. Indago novamente se o deputado Coronel Sandro está em condições de votar e emitir o seu voto. Encerra-se a votação, deputada Beatriz Cerqueira, eleita presidenta da comissão com 3 votos. A presidência vai dar início ao processo de votação nominal para o cargo de vice-presidente. A candidatura inscrita é a do deputado Betão. Em votação, como vota o deputado Betão? Favorável, presidenta. Obrigada, deputado. Deputado professor Cleiton. Eu voto sim, presidente. Obrigada, deputado. Deputada Beatriz Cerqueira também vota sim ao Betão como vice-presidente da Comissão de Educação. Indago ao deputado Coronel Sandro como vota. Encerrada a votação, o deputado Betão recebeu 3 votos para vice-presidente da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa. Proclamo eleito para vice-presidente o deputado Betão. Declaro empossado como vice-presidente o deputado Betão, a quem passo a direção dos trabalhos. Ele sabe.
Pois não, presidenta. Deputado Betão, eu acabei de empossar a Vossa Excelência como vice-presidente da comissão, depois do processo de votação, e agora passei a condução dos trabalhos para Vossa Excelência. E a minha expectativa é que Vossa Excelência possa me empossar. Ah, perfeito. Obrigada. Então, como presidente da Comissão de Educação, eu imposso a presidenta, a deputada Beatriz Cerqueira, como presidenta da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Eu devolvo a palavra à presidenta, agora empossada. Obrigada, deputado. Consulto Vossa Excelência, deputado Betão, nosso vice-presidente da comissão, quer fazer suas considerações. Sim. Com a palavra, deputado. Obrigado. Eu estou aqui numa votação também, estou participando da votação dos requerimentos lá no plenário. Mas, presidenta, nesse momento difícil, né, que todos nós estamos passando aqui no Brasil e no mundo, mas em especial aqui no Brasil, né, com um crescimento muito forte do número de mortes, do número de infectados por essa pandemia, no país, né? Ontem nós praticamente chegamos a 2 mil mortes, né? com fechamento de várias cidades aqui no estado de Minas Gerais, né? E eu acredito que nós estamos tomando posse na Comissão de Educação, principalmente relativo a questões relacionadas à educação, no momento em que se discute, né, retorno presencial às aulas ou no sistema híbrido, né? E é uma discussão muito difícil, que eu entendo que não pode ser feita de forma apaixonada, né? A gente tem que tomar muito cuidado com relação a isso, né? Existe uma frase numa placa de trânsito que eu gosto muito de utilizar, até na vida, né? Na dúvida, não ultrapasse. E eu acho que é isso que a gente tem que mirar nesse momento, porque tem muitas escolas que reabriram pelo Brasil e tiveram que fechar rapidamente pela rápida transmissão de Covid no interior das escolas. As escolas, elas são por si só uma entidade, né, um espaço de aglomeração, né, e nós vamos colocar em risco a vida dos professores, a vida das professoras, dos alunos, dos trabalhadores de educação de forma geral. Para qualquer discussão em torno disso, além da discussão da vacinação em massa, além da discussão da testagem em massa, que está fazendo falta aqui nesse país, nós tivemos recentemente praticamente 7 milhões de testes praticamente jogados fora aqui no Brasil. Estabelecer protocolos, né, de segurança. Há uma pressão muito grande por parte das pequenas e médias escolas da rede privada de educação. Aqui vale um parênteses, né? O Brasil é um dos países que tem mais escolas privadas no mundo, né? Não sei da situação que essas escolas estão vivendo. Estou falando diretamente aqui de Juiz de Fora, tenho convívio, porque eu pertenci e ainda pertenço, né, ao Sindicato dos Professores de Juiz de Fora, que representa escolas particulares e escolas públicas do município, né? Há uma pressão para que ocorra a matrícula, né? Mas o retorno no pico dessa pandemia, nós estamos passando, né, os piores momentos desde março do ano passado, né? Então toda a discussão tem que ser feita com muita tranquilidade, né? E acho que nessa situação atual que nós estamos vivendo, né, não há a mínima condição de falar num retorno, mesmo que híbrido ou com pequenas parcelas de alunos frequentando as escolas. A situação é muito complicada. E eu tenho certeza, deputada Beatriz, que a senhora vai cumprir muito bem esse papel como presidente da Comissão de Educação, que teve durante esses dois últimos anos dinamizado, né, essa comissão, né, dado um valor muito grande a essa comissão, fazendo audiências e propondo audiências públicas muito importantes para que a gente possa ouvir a comunidade. Então, eu agradeço a confiança aí pela vice-presidência da comissão e devolvo a palavra
para a presidente Beatriz Cerqueira. Muito obrigado. Obrigada, deputado Betão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência quer agradecer ao processo eleitoral que nós acabamos de finalizar, a registrar a importância de uma comissão de educação, ciência e tecnologia ter na sua composição uma maioria de professores e professora. Isso faz uma grande diferença no cotidiano dos debates que nós fazemos, porque nós trazemos a realidade do dia a dia das nossas escolas públicas, sejam elas estaduais ou municipais, a importância da pauta da pesquisa, ciência e tecnologia, que nos guiou e fez com que nós iniciássemos o trabalho do Fórum Estadual em Defesa da Ciência, que espero possamos retomar o mais brevemente. Dizer àqueles e àquelas que nos acompanham, que tem na Comissão de Educação, com esse processo eleitoral, a certeza da continuidade da defesa de uma educação pública, laica, socialmente referenciada, de qualidade, e com todos os compromissos com os trabalhadores em educação. Nós já acompanhávamos os problemas relativos à designação, que são muitos. Hoje, fomos surpreendidos por orientações em relação aos professores de apoio, diminuindo drasticamente o número desses profissionais nas escolas. Já vamos atuar na defesa desses profissionais, que é a defesa de uma educação pública de qualidade, como também, assim como em 2020, nós realizamos um processo permanente de escuta, pais, mães, profissionais, gestores. Essa comissão é um lugar da escuta da população, da escuta daqueles e daquelas que defendem a educação e que, portanto, veem na comissão uma ponte importante para a mediação e para o diálogo das suas demandas. E, fundamentalmente, o debate sobre as condições da escola. Nesse momento, nós sabemos que gerou uma situação estranha, num dia, uma coletiva pela abertura das escolas estaduais, no dia seguinte, a onda roxa. Ou seja, num dia o governador dá um sinal, ok, podemos voltar com as escolas presencialmente, no dia seguinte, nossa, estamos com problemas, regiões, inclusive entrando numa onda que nem existia, a cor que foi designada, tal é a gravidade das condições que nós estamos enfrentando. Então, nós sabemos, professor Betão, que nós estamos do lado correto da vida, ao defendermos que não é o momento do retorno presencial das atividades, exatamente por tudo que nós acompanhamos e por sabermos as condições das escolas públicas no nosso estado. Quero desejar ao nosso colega de comissão, nosso companheiro de bloco, pronta recuperação. Cleiton, você é muito, muito importante para todos nós. Então, que esteja rapidamente recuperado e conosco aqui presencialmente. E, ao finalizar, então, agradecer a presença dos parlamentares, agradecer a presença dos nossos líderes, deputado Ulisses Gomes, deputado André Quintão, que conduziram o processo para a organização, né, do nosso bloco parlamentar nas comissões. E me permitam fazer um agradecimento ao líder do bloco também, Cássio Soares, que foi importantíssimo para a organização da composição dessa comissão. Determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos. Tendo novidade, eu te falo, tá? Meus 2 minutos duraram um pouquinho.